Esta é a voz da profecia, uma mensagem de fé e esperança que anuncia a volta do Senhor. Alegre-se, porque ainda dentro de pouco tempo, aquele que vem virá e não tardará. Abram-se os portais em exultação, Ele é o Rei da glória, Ele quer entrar. Hoje em sua vida, em seu coração, falta pouco tempo, só um pouco mais, Ele quer virar. Que honra ter o pastor Gilson Brito, orador do programa A Voz da Profecia, sentado na cadeira de apresentador do Sexta à Noite. Sejam muito bem-vindos ao programa Sexta à Noite, este programa que hoje começou de uma forma um bocadinho diferente, como homenagem a um dos programas de rádio e TV cristãos mais antigos do mundo, A Voz da Profecia. Hoje temos connosco o Quarteto Arautos do Rei, mais concretamente a 30ª formação deste grupo. Ao longo de 62 anos foram 48 os arautos que cantaram estas músicas intemporais, algumas das quais iremos ouvir no programa de hoje. 18 diretores musicais, 10 oradores, 55 álbuns gravados e mais de 10 milhões de ouvintes no Spotify. Mas os números valem muito pouco comparado com a missão deste grupo, que é anunciar a breve volta de Jesus. É um prazer estar com todos vocês. Pastor Jader Santos, também com os arautos Fernando Santos, Fernando Menezes, Éder Ferreira e Robson Rocha. Mas eu, antes de falar com vocês ao longo do programa, quero falar com o pastor Gilson Brito. Pastor Gilson, muito obrigado. É uma honra tê-lo sentado nessa cadeira. Se um dia quiser vir para Portugal apresentar o programa Sexta à Noite, certamente será muito bem-vindo. Mas, pastor, a sua missão é muito maior do que apresentar apenas um programa. A vida do pastor é apresentar a breve volta de Jesus através deste ministério. Para quem está a ver a Novo Tempo Portugal pela primeira vez, o que é este ministério do Está Escrito, da Voz da Profecia, que anuncia a breve volta de Jesus? Bem, Ezequiel, primeiramente é um prazer estar contigo e com todos os amigos que acompanham a TV Novo Tempo Portugal. Para mim, para o quarteto, é motivo realmente de alegria estar aqui com vocês. O Ministério da Voz da Profecia começou em 1943, em plena Segunda Guerra Mundial. Com o propósito é exatamente esse, de anunciar o Evangelho. Dizer para o Brasil, para Portugal e para o mundo inteiro que o Senhor da história, Ele continua no comando da história. E no momento certo, conforme está escrito na Palavra de Deus, aquele que vem virá e não tardará. Então, no Brasil, quando a Voz da Profecia começou em 1943, foi o primeiro programa evangélico do rádio brasileiro. Mas os anos se passaram, já são 81 anos desde que esse ministério começou, e hoje, além do rádio, nós também estamos na TV, né? TV Novo Tempo, e programas na internet. De modo que essa é a nossa missão e a nossa vocação, e a gente faz isso com muito prazer. E sabendo que estamos chegando também a Portugal, isso nos alegra muito. Uhum. E só confirma que a bênção de Deus está sobre nós e nós queremos viver para a glória dele. Programa esse que também pode ver aqui na TV Novo Tempo Portugal. Pastor Gilson, antes de voltarmos a ouvir os arautos, como é que é este ministério no dia-a-dia? Vocês viajam um pouco por todo o mundo, estão agora em Portugal, daqui a pouco tempo vão para o Brasil novamente. Como é que é este trabalho de anunciar a volta de Jesus com estes cinco elementos que o acompanham constantemente?
É, esses cinco elementos são pessoas muito boas, muito queridas. E além deles, cinco, tem mais um, que é o Vitor Bahia, o nosso técnico de áudio, que está sempre conosco. É, nosso trabalho se concentra mais no Brasil. Norte a Sul, Leste a Oeste, você conhece, o Brasil é enorme, não é? Mas a gente tem também, muitas vezes, a oportunidade que nos é muito prazerosa de viajar para fora do Brasil, como agora está aqui em Portugal. É, a gente, nosso trabalho, ele é principalmente voltado para campanhas evangelísticas. O nosso público-alvo são pessoas que ainda não conhecem o Evangelho, ou talvez tenham um conhecimento um pouco mais superficial e estão em busca de uma experiência mais profunda com Deus. Então, a gente associa a música com a pregação da palavra. O quarteto canta, o ambiente fica muito preparado, né? Bem preparado para receber a palavra. Aí eu entro com a mensagem bíblica, em seguida eles cantam de novo e a gente ora pelo nosso público, sempre chamando as pessoas para uma entrega a Deus, né? A gente não tem dúvida de que nossa origem está em Deus e, consequentemente, nele também a nossa identidade, nosso propósito, nosso sentido de vida, além do nosso destino. Então, essa é a nossa mensagem e é nessa direção que a gente trabalha, chamando as pessoas para Deus. Pastor Gilson, que o senhor possa continuar a abençoar o seu ministério. E para aqueles que acompanham a Novo Tempo aqui em Portugal, podem continuar a ver o programa A Voz da Profecia, precisamente aqui no canal 186 da MEO. Vamos continuar este programa, claro, com os Arautos do Rei, são eles os convidados deste sexta à noite. E vamos agora ouvir o próximo tema, que é O Teu Amor é Meu. Confesso, errei, tomando atalhos vãos e vaguei na escuridão. Eu desisti de tudo que já criei, meus sonhos eu matei e destruí, mas tua voz bem clara eu ouvi. Todo mal cessará. Teu amor é meu, perdoado e limpo estou. Teu amor é meu, teu amor é meu. Teu amor é meu, teu amor é meu. Eu me perdi em meio ao meu pecado, mas lá na cruz tomaste o meu lugar e agora eu só pertenço a ti. Todo mal cessará. Teu amor é meu, teu amor é meu. Perdoado e limpo estou. Teu amor é meu, teu amor é meu. Quando eu clamei, eu te encontrei, eu te encontrei. Quando eu clamei, eu te encontrei, eu te encontrei. Quando eu clamei, eu te encontrei, eu te encontrei. De ti jamais me separarei, me separarei. Todo mal cessará. Teu amor é meu, teu amor é meu. Perdoado e limpo estou. Teu amor é meu, teu amor é meu. Teu amor é meu, teu amor é meu. Teu amor
Teu Amor é Meu, o segundo tema do Sexta à Noite de hoje com os Arautos do Rei. Este grupo que já teve 48 elementos ao longo da sua história e 10 diretores musicais. E temos connosco, muito provavelmente, Jader, aquele diretor musical que esteve mais tempo. Foi mesmo o pastor Jader que esteve mais tempo à frente dos Arautos do Rei, comparado com todos os outros 9, não é? Estou certo nesta análise ou não? Está certo, um privilégio muito grande. É, na verdade, uma coisa impensada, né? Jamais imaginada. Quando passei aqui a primeira vez, falei tchau, pensei que não ia voltar mais. Vim uma segunda vez, aí eu falei, bom, agora... A primeira vez foram quantos anos? Foram 7. 7, e esta segunda já vai em 9, 10? Depois foram 8, e agora já estou quase completando 10 de novo. Pastor Jader Santos, como é que muitas pessoas certamente se perguntam o processo de escolher um arauto do rei? Porque é uma responsabilidade muito maior do que apenas cantar bem, não é? Não é só a voz. Eu se calhar diria que a voz é a última coisa que interessa. Não é bem a última, mas não é o principal, não é? É, muitas pessoas têm uma visão até equivocada desse assunto, né? A voz realmente é muito importante, mas existem outros aspectos da vida que são tão importantes quanto, ou até maiores, né? A gente fala que esse é o ministério da voz de cantar, né? Então, mas o coração de missionário é mais importante até do que a voz, né? Então a gente tem que procurar uma pessoa que se encaixa ao grupo, obviamente, vocalmente, artisticamente, mas tem que ter um coração realmente entregue para essa missão, eu diria assim. Então, e como é um grupo, né, trabalhamos nós 5, quarteto eu, e orador 6, então precisa haver um bom entrosamento dessas pessoas. E graças a Deus, Deus nos tem dado uma equipe maravilhosa e a gente prossegue o ministério assim, tendo uma alegria grande no coração de compartilhar essa caminhada com pessoas comprometidas. Uhum. Pastor Jader, esta já é a 30ª formação dos Arautos do Rei. Verdade. Já passou por muitas. Se tivesse que classificar estes 4 meninos, né? Nós em Portugal não chamamos meninos, no Brasil eles são os meninos, né? Se tivesse que classificar estes 4 meninos, como é que classificaria o trabalho que eles fazem, o ministério que eles fazem? Os mais rebeldes. Não, é? Não, na verdade, acho que ele seria a equipe mais comunicativa que nós já tivemos. É, eu vejo neles uma grande facilidade em se comunicar ao transmitir o evangelho cantado. Esta formação existe desde janeiro de 2023, sobretudo quando foi quando entrou o Sim. Éder. Como é que tem sido o entrosamento deles, até a nível vocal? Acredito que eles foram-se conhecendo melhor uns aos outros e hoje em dia estão já com uma sintonia não só a nível vocal, mas também a nível, claro, a nível humano, porque são muito amigos, diria eu. Daquilo que eu vejo, parece, pelo menos, aparentam bem, não sei se dão bem, enganam bem. Se não for, enganam bem, né? Então, quando a gente troca um, não é tão complicado. Quando troca dois, num grupo pequeno, já é metade, né? Tudo se renova. Quando o Éder chegou, na verdade, nós outros estávamos juntos já há um tempinho, mas eu diria que essa adaptação foi muito rápida. E a gente já participou de gravações, já celebramos os 60 anos do Arautos do Rei, logo no iniciozinho da vinda do Éder. Mas Deus nos deu de presente realmente um grupo bem coeso e a gente trabalhou duro, ensaímos bastante, mas eu creio que a nossa formação se acostumou bem rápido, né? com o novo som, porque sempre muda o som. Sim, sim. Quando muda uma pessoa, muda a harmonia. E é muito engraçado os nomes deles, os portugueses vão entender esta piada, não sei se alguns vão entender, que é, nós temos o Éder, que entrou agora no fim, não é? O Éder é uma celebridade, o nome Éder é uma celebridade em Portugal, temos um Fernando Santos, que também é uma celebridade em Portugal, e temos ainda um Vítor Bahia, que também é uma celebridade em Portugal. Eu não sei se o critério foi a escolha dos nomes, mas os vossos nomes em Portugal têm um significado muito grande ao nível futebolístico. Mas aqui, pouco importa o futebol, o que importa é a missão que vocês têm de cantar todas as músicas dos Arautos. Quantas músicas, pastor, já são muitas? São dezenas, centenas? São centenas, acho. Sim. Que pelo menos umas 200, 300. E esta próxima que vão cantar é uma das mais conhecidas, que é Eu Não Me Esqueci de Ti, que é já muito antiga, não é? É verdade. E ela veio agora com uma roupagem nova, mas realmente ali ela é do ano de 87, 88, por ali, quando ela surgiu pela primeira vez. E é essa versão que vamos ouvir agora, o tema Não Me Esqueci de Ti, uma composição do pastor Jader Santos, agora aqui pela 30ª formação dos Arautos do Rei, os nossos convidados do Sexta Noite de hoje. As ondas dessa vida destruírem tua fé e
fizerem que duvides de que em breve voltarei. Volve os olhos ao passado, vê na cruz o meu sofrer. Tens provas mais do que esta, tanto amei que a vida dei. Pensas mesmo ser tão fácil esquecer o que falei? Se na história deste mundo já meus pés empoeirei. Mesmo que uma mãe viesse de seu filho se esquecer, ainda assim prometi voltar, e pronto estou a cumprir. Mas ainda que demore, ou mesmo que pareça, eu não me esqueci de ti. Não me esqueci de ti, o terceiro tema do Sexta à Noite de hoje com os Arautos do Rei, mas a pergunta mantém-se. Deus me ouve? É este o estudo da Bíblia que nós estamos a oferecer, um curso de Novo Tempo aqui na Novo Tempo Portugal, para aqueles que quiserem receber de forma completamente gratuita em sua casa, e depois serão acompanhados por um especialista em Bíblia no estudo destes e de outros temas sobre Deus e sobre a nossa relação com Ele. O número de telefone para o qual pode ligar, pode enviar mensagem, pode até apontar o seu telemóvel para o QR Code que neste momento está no seu ecrã, é o 933-939-291, e pedir assim este estudo da Bíblia, Deus me ouve, os cursos Novo Tempo, disponível para todos aqueles que ligarem agora mesmo. Não deixe para depois, ligue agora para o 933-939-291, ou mais rapidamente ainda, aponte a câmara do seu telemóvel para o QR Code que está no ecrã e imediatamente faça o seu pedido. Só tem que indicar a sua morada, o seu nome, e sem qualquer custo irá receber este estudo bíblico de forma completamente gratuita em sua casa. Estamos então com o quarteto Arautos do Rei, eles que estiveram no nosso país, aqui em Portugal, e claro, aproveitamos a oportunidade para os convidar a vir aqui ao programa Sexta à Noite. Estamos a conhecer um bocadinho melhor cada um deles. Robson, muito bem-vindo, Robson, é um prazer estares aqui, é um prazer para nós ter-te na nossa companhia, Robson. Tu estás nos Arautos há quanto tempo? Olá, Ezequiel. É um prazer estar com vocês que estão assistindo. Bom, estou nos Arautos há quase 7 anos já. 7 anos. A tua vida mudou muito, acredito, desde que estás nos Arautos. A tua vida mudou muito. Claro, claro. Como é que foi a notícia quando tu já cantavas? Já cantas baixo desde que idade? Sim. Tinhas 3 anos e já tinhas voz grave? Sim. Meus amigos dizem que eu nasci chorando baixo. Então, eu canto há muitos anos realmente. No Brasil já cantei em diversos grupos. Então, quando vim para os Arautos, eu já estava cantando em um outro quarteto no Brasil. Eu também
já cantei em grupos vocais mistos, né? E os Arautos foi uma maravilhosa oportunidade de realmente louvar a Deus de uma maneira exponencial. Uhum. Né? Alcançar as pessoas, não só no Brasil, mas no mundo, né? O Ministério dos Arautos alcança ao mundo inteiro, né? A gente vê isso dos testemunhos que a gente recebe de pessoas de todo o mundo. Então, realmente tem sido uma experiência maravilhosa. A tua voz é inconfundível e é agradável ouvir-te a dizer qualquer coisa. Qualquer coisa, se tivéssemos aqui umas páginas amarelas, não sei, no Brasil existe o termo páginas amarelas, existe. Aquela lista telefónica, claro. Tu poderias ler os nomes, que só isso por si já era agradável. Mas eu tenho aqui uma pequena surpresa que eu gostaria que tu fizesses, que é não cantar, mas ler alguma coisa para o público da Novo Tempo Portugal. Então, claro. Eu tenho aqui uma Bíblia, claro. E eu diria, acredito que o pastor Jader poderá acompanhar com algo ao piano, enquanto que tu fazes uma leitura, não sei. Temos duas formas de fazer, ou um salmo, ou então fazer aquilo que toda a gente diz que não, para não fazer, que é abrir e colocar um versículo e será esse o versículo. Não sei. Será contigo, isso é arriscado, né? É muito arriscado, é. É muito arriscado, porque pode estar aí o texto do suicídio de Judas e ninguém vai querer ler isso. Exato. Robson, assim. Escolhe como quiseres. Mas como você me deu a oportunidade de ler, eu vou ler um salmo que é bem conhecido e bem amado, né? O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso e refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Amém. Que maravilha. Muito obrigado, Robson. Eu estava a olhar a cara dos outros três e vi aquela inveja santa na cara deles, dizendo, porque é que eu não nasci com aquela voz? Robson, que Deus te abençoe. Muito Amém. Obrigado por este momento Esse também que trouxeste para nós. E vamos continuar agora com o próximo tema, que é o vaso de alabastro com os Arautos do Rei. Foi muito tempo pra juntar economias e comprar vaso de alabastro, frasco do puro amor, para ungir o seu Senhor. Betânia num jantar, que ela chegou sem se notar, ajoelhou-se aos pés do mestre, o vaso quebrou e o perfume se espalhou. Sou um vaso de alabastro, sou o perfume do Senhor, meu grande prêmio. Vou me quebrar aos pés de Jesus. Nuvens se formam como um véu, são corações clamando ao céu. Se
existe um Deus no alto, eu já cansei de cair. Manda um vaso pra me ungir. Eu sou um vaso de alabastro. Sou o perfume do Senhor. Teu grande prêmio. Vou me quebrar aos pés de Jesus. E quando o mundo te desprezar e não puder achar saída, me deixe de perfumar, eu vou te levar aos pés do Senhor. Eu sou um vaso de alabastro, sou o perfume do Senhor. Meu grande pé aos pés de Jesus. Sexta-noite com os Arautos do Rei. Aproveite a breve pausa que vamos fazer a seguir para convidar os seus amigos para mandar aquela mensagem em relação a este programa para aquela pessoa que já não fala há algum tempo e diga, olha, daqui a bocadinho vamos, liga já a tua TV no 186 da Meia para ver os Arautos do Rei. Fazemos então um curto intervalo, daqui a pouco voltamos para a segunda parte com muitas surpresas. Vai valer a pena, até já. TV Novo Tempo, o canal da música, o canal da esperança. Não é sobre mim, Senhor, é sempre sobre ti. Cada vez menos de mim, cada vez mais de ti. Não seja minha vontade, mas teu querer, Senhor. E que através de ti eu tenha mais fervor. Unge-me aqui nesse instante. Quebra meu eu, Senhor. Molde esse vaso imperfeito e põe nele as flores do amor. Quero transbordar, Senhor, transbordar do teu amor. Quero transbordar, Senhor, transbordar por onde eu for. Quero ser o pão para alguém faminto. Quero ser consolo a alguém aflito. Quero transbordar, Senhor, transbordar do teu amor. Toma meu viver, Senhor, que
que eu viva só pra ti. Que o meu falar, meu agir, seja um reflexo de ti. Quero que todos enxerguem, tu és quem vive em mim. Eu sou o menor dos vasos, quero estar cheio de ti. Unge-me aqui nesse instante, quebra meu eu, Senhor. Molda esse vaso imperfeito e põe nele as flores do amor. Quero transbordar, Senhor, transbordar do teu amor. Quero transbordar, Senhor, transbordar por onde eu for. Quero ser o pão pra alguém faminto, quero ser consolo a alguém aflito. Quero transbordar, Senhor, transbordar do teu amor. Quero transbordar, Senhor, transbordar do teu amor. Quero transbordar, Senhor, transbordar do teu amor. Segunda parte do Sexta à Noite com o quarteto Arautos do Rei, 62 anos de história, centenas e centenas de músicas gravadas. Connosco temos a 30ª edição, aliás, a 30ª formação do quarteto Arautos do Rei, que estão aqui connosco, eles que já vieram várias vezes a Portugal e, claro, aproveitamos o facto deles terem estado aqui no nosso país para os convidar para estarem aqui connosco neste programa especial. Estamos a conhecer individualmente cada um deles, agora vamos conhecer melhor o Fernando Menezes. Fernando. Opa! Fernando, a minha pergunta é: tu és o maior Arautos da história? Olha, o melhor eu não sou, mas o maior com certeza. Sim. Tu cantas segundo tenor. Como é que foi quando recebeste o telefonema, ou não sei, ou a conversa de que vieram ter contigo e disseram: Fernando, nós queremos que tu dediques a tua vida integralmente a louvar o nome de Deus através do Quarteto Arautos do Rei. Lembras-te desse dia? Lembro, muito bem. Eu sempre sonhei cantar no Arautos do Rei. Ah, então é um sonho antigo, não foi? Um sonho antigo, nossa. Não foi algo inesperado que aconteceu? Sim, eu cresci ouvindo Arautos do Rei. E sempre sonhei estar no quarteto. Um dia, o maestro mandou uma mensagem, o maestro Jada mandou uma mensagem para mim no Facebook, querendo um contato meu. E aí nós marcamos, né, de a gente conversar. Ele ligou para mim, conversamos. E aí marcamos de fazer o teste. Eu fiz o teste, fiquei o dia todo lá na Novo Tempo, no Brasil, fazendo o teste do Arautos, e esperei 20 dias. Até que... E para mim, depois de 20 dias, não vai dar certo, não vai acontecer. Mas aí o pastor Antônio Tostes ligou para mim e perguntou: você ainda quer ser Arautos do Rei? Nossa, eu comecei a chorar. Era uma grande realização para mim. Com certeza, para mim, musicalmente, foi o dia mais feliz da minha vida. Fiquei muito feliz e, graças a Deus, uma dedicação que eu fiz desde quando era criança, dedicar a minha vida para Deus, para cantar para Ele, para que as pessoas pudessem conhecer do amor de Jesus e ter esperança plantada no coração. E já foi há quantos anos que esse telefonema aconteceu?
Telefonema no final de 2017, que eu fiz o teste. Isso, e comecei no quarteto em 2018, já há seis anos e meio. Mas, Fernando, não desconfiaste que o convite foi especificamente para tu poderes fazer de Golias na próxima música? É, e tem outras... Porque nunca houve, não é? Sim, alguém com o teu nível. É porque isso foi bem pensado, né? Para ser o Golias e o segurança do quarteto. Porque a próxima música que vocês vão cantar é o Rapaz Davi, não é? Opa! Aqui vocês não vão fazer a coreografia que habitualmente fazem... Mas vocês sabem quando é que foi composta esta música? Essa música ela foi composta há muitos anos, mas ela foi gravada pela primeira vez em 63, no segundo álbum do Arautos do Rei, O Rapaz Davi. Mas e antes ela, disso... inclusive, é a música mais regravada do Arautos, já foi regravada 4 vezes. Mas antes disso, ela ainda tem a versão americana, não é? A versão original, sim. Que eu acredito ser dos anos 50, 1956, isso, salvo pelo erro. King's Herald. Ou seja, significa que aquelas crianças que agora já são avós, já ouviam esta música que agora as crianças também Sim. ouvem. E agora... esses avós aqui da profecia vão cantar também. Vamos então ouvir esta que é, enfim, muitas crianças em casa conhecem. Este programa que também é muito acompanhado pelas crianças e acredito que vão gostar muito desta versão dos Arautos do Rei, O Rapaz Davi. É uma composição de Wayne Hooper, já há muitos e muitos anos. Davi, com sua funda em mão. Só o rapaz Davi, rapaz de oração. Só o rapaz Davi, lá no pequeno rio. Só o rapaz Davi, 5 seixos pra se tomou. E uma pedrinha pôs na funda, então girou, girou. E uma pedrinha pôs na funda, então girou, girou. Girou, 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 girou. E uma pedrinha foi para lá. E o gigante veio ao chão. O gigante veio ao chão. O gigante veio ao chão. Sim, veio ao chão. Só o rapaz Davi. Só o rapaz Davi. Com sua funda em mão. Com sua funda em mão. Só o rapaz Davi. Só o rapaz Davi. Rapaz de oração. Só o rapaz Davi. Só o rapaz Davi. Só o rapaz Davi. Lá no pequeno rio. 5 seixos já se tomou. E uma pedrinha pôs na funda, então girou, girou. E uma pedrinha pôs na funda, então girou, girou. Girou, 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 girou. E uma pedrinha foi para o ar. O gigante veio. O gigante, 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 gigante veio. Veio, veio, veio. Excelente, maravilha. Eu ficava aqui só a ouvir esta música em repeat o resto do programa. E este é ótimo porque esta música vai para o YouTube e os pais, quando quiserem que os filhos comam a comidinha toda, vão dizer: se comeres tudo, eu ponho a versão que os Arautos gravaram na Novo Tempo Portugal. Obrigado por isso. Vamos continuar neste Sexta à Noite, agora com um tema muito antigo. Falamos de 1997. Jader, eu voltaria à conversa para o diretor musical dos Arautos, que é Se Ele Não For o Primeiro. Este, se quiséssemos eventualmente fazer assim um top 3 das músicas mais conhecidas dos Arautos, esta se calhar estaria lá, não? Ah, com certeza. Eu acho que é top 1 ou top 2, talvez. Por aí, não é? Esta música foi o Jader que a compôs já há muitos anos. Como é que foi o processo de composição deste tema? Essa música foi incrível. Na época nós tínhamos um orador da Voz da Profecia, era o pastor Ronaldo de Oliveira. E ao começarmos a trabalhar juntos, eu ouvi um sermão dele muito lindo que sempre me impressionava, que era justamente sobre colocar Jesus em primeiro lugar na vida. E ele contava uma experiência bem interessante de uma família. E eu sempre pensava, bom, a gente não tem uma música específica sobre colocar Deus como primeiro na vida para cantar no final do sermão. E eu falei assim, a gente precisa ter. Então, um dia eu falei, não, vou escrever uma música para esse momento, porque é um momento muito específico, muito lindo. Aí escrevi a música e a gente cantava ao final do sermão. Na verdade, até uma coisa curiosa. Quando ele estava no processo de
de a gente fazer a parceria, ele saiu da Voz da Profecia para um outro chamado ministerial. Então, as primeiras vezes que a gente começou a cantar, não foi nem com ele. Mas ele, logo depois de alguns meses, teve um momento que nos encontramos, aí ele fez o sermão e a gente cantou com ele pela primeira vez. E de lá para cá, nos apelos, é quase que impossível fazer um apelo sem cantar essa música. E quase 30 anos depois vamos voltar a ouvir com esta formação o tema Se Ele Não For o Primeiro. No trono do viver só existe lugar para um, lugar de quem governa todo ser. No trono do viver só pode haver um Senhor. Se forem dois, um será amado e outro rejeitado. Seu coração, mas lembre, se ele não for o primeiro em seu coração, então já não é mais nada, não passa de uma ilusão. Mas se ele for o primeiro, o seu companheiro, motivo do céu existir, você vai viver, você vai sorrir, você vai vencer. Um novo dia vai nascer pra você e pra mim. Depende de aceitar Jesus no viver. É hora de beber da fonte da vida. Você verá, em Jesus existe plena alegria. Seu coração, mas lembre, se ele não for o primeiro em seu coração, então já não é mais nada, não passa de uma ilusão. Mas se ele for o primeiro, o seu companheiro, motivo do céu existir, você vai viver, você vai sorrir, você vai vencer. Não há batalha perdida com Cristo. Não é mais nada, não passa de uma ilusão. Mas se ele for o primeiro, o seu companheiro, motivo do céu
existir, você vai viver, você vai sorrir, você vai vencer. Você vai viver, você vai sorrir, vai vencer. Se ele não for o primeiro, um dos temas mais conhecidos dos Arautos do Rei, em décadas de história, foram muitos, muitos os álbuns gravados e pode facilmente encontrá-los em qualquer plataforma streaming. Pode encontrar os diferentes álbuns que foram gravados ao longo das últimas décadas pelo quarteto que está connosco no programa Sexta à Noite de hoje. O que também pode encontrar é este estudo bíblico na sua caixa de correio. Só tem que fazer o pedido para a sua morada através do QR Code que está disponível no seu ecrã. Já sabe, hoje estamos a oferecer este estudo da Bíblia, o estudo Novo Tempo, Deus Me Ouve, tem sido este o estudo que estamos a oferecer neste programa, no Sexta à Noite de hoje. Faça desde logo o seu pedido para o 933-939291 ou então através do QR Code que está no seu ecrã, pode apontar o seu telemóvel e fazer diretamente o pedido para o WhatsApp. O estudo que temos para oferecer hoje é Deus Me Ouve e recebe então de forma completamente gratuita em sua casa. No programa de hoje estamos então a celebrar os Arautos do Rei, esta que é a 30ª formação. Estamos a conhecê-los um pouco melhor, a conhecer os cantores, o diretor musical, também já falamos com o orador principal, mas claro, Arautos, há um elemento muito importante que normalmente é o primeiro a chegar, o último a sair, aquele que está escondido, que poucas pessoas conhecem, que é o vosso técnico de som, que é o que faz tudo ficar bonito, não é? Quem é ele? Sem ele não somos nada. Victor Bahia. Victor Bahia. Super importante, nosso ministério. E eu se calhar aproveitaria para chamar o Victor Bahia aqui à frente. Victor, podes vir, nós temos, vamos abrir as câmaras para que tu possas entrar no plano. O Victor que está mesmo aqui no nosso estúdio, ele que vai aparecer agora, vamos conhecer o Victor. Ele que está, Victor, aqui está ele. Obrigado, Victor, por te juntares a nós. Obrigado, Victor. Podes ficar aí nesse cantinho só para nós te conhecermos um bocadinho melhor. Victor, tu és o elemento mais antigo desta formação depois do Jader, não é? É, parece que sim. Tu estás há quantos anos? Eu entrei em 2009, agosto de 2009. Então vou completar agosto 15 anos. 15 anos com os Arautos do Rei. E de todas as formações que já passaram pelas tuas mãos, qual é a mais difícil de fazer ali isto soar bonito? Veja lá, aí, por favor. Não, não é difícil. Não. Essa formação é ótima, é a mais fácil, na verdade. Na mais fácil, é verdade. Enfim, eu sei que normalmente vai para o som quem não sabe fazer mais nada. Eu estou a dizer isto porquê? Porque isso não se aplica ao teu caso. Ou seja, tu és multifacetado em muitas áreas, não só na produção musical, etc. Mas tu também cantas. Ou seja, tu poderias perfeitamente ser um Arauto do Rei aqui a cantar com o microfone. Um pouco mais inferior. Um Arauto do Rei de segunda categoria. O que é que eu tenho aqui para propor? Vocês gostariam de cantar com o Victor agora mesmo? Com certeza. Eu sei que vocês nunca fizeram talvez uma ou duas vezes algo deste género, mas não é normal vocês cantarem com ele, não é? Não é normal. O que é que eu propunha, maestro Jader Santos? Que a próxima música fosse interpretada precisamente pelo Victor, juntamente com os restantes arautos. E eu não sei, vamos arriscar não ter ninguém na mesa? O que é que acontece? Se ninguém estiver na mesa e correr bem, vão dizer, tu não fazes falta nenhuma. O que é mau. Se correr muito mal, vão dizer, ah, afinal eles só cantam bem pelo mérito do Victor. Uma das duas coisas vai acontecer, não é? Uma coisa vai acontecer. Então o que é que eu tinha para vocês cantarem? Será o tema Um Vencedor, que é uma composição do Jader, 2002, e vamos ter o Victor a fazer o segundo tenor, certo? Pronto. Vamos a isto? Vamos arriscar? Pode, Fernando, pode? Com certeza. Eu nem vou cantar mais. Vamos então ouvir. Maestro, vamos a isto? Vamos então ter, pela primeira vez na história, um técnico de som a cantar com os Arautos. E é porque o técnico também é cantor. Vamos então ouvir o tema Um Vencedor, com o Victor Bahia a cantar o segundo tenor, acompanhado por este grupo, que não sei se já conhecem, que é os Arautos, Victor Bahia e os Arautos do Rei. Tem chamado
e com amor guiado, tem nos motivado a prosseguir, tem nos dirigido, nos tem fortalecido, tem mostrado que está na direção. Eu não vou temer nem desistir. Deus vai me levantar se eu cair. Se eu cair, vai me conceder mais o seu poder. Basta segurar a sua mão. Ele vai fazer de mim um vencedor. Não importa quem eu fui ou quem eu sou, seu sangue é poderoso, seu amor é milagroso. Nele sei que posso tudo conseguir. Ele vê em mim o que eu vou me tornar. Se eu esperar e confiar, seu amor é fortaleza, me dá força na fraqueza. Por sua graça vou vencer, vou triunfar. Seu lado e veja com cuidado quantas vidas Deus já transformou. Foram destruídas, mas hoje estão erguidas, são troféus do seu amor, seu poder. Não duvide se alguém disser que transportou montanhas pela fé. Pela fé, um poder assim Deus nos prometeu. Se você quiser, pode ser seu. Ele vai fazer de mim um vencedor. Não importa quem eu fui ou quem eu sou, seu sangue é poderoso, seu amor é milagroso. Nele sei que posso tudo conseguir. Ele vê em mim o que eu vou me tornar. Se eu esperar e confiar, seu amor é fortaleza, me dá força na fraqueza. Por sua graça vou vencer, por
sua graça vou vencer. Nessa graça vou vencer. Aprovado, né? Quinteto Arautos do Rei. Acho muito... que eu perdi minha vaga. Não, eu ia dizer isso, assim, quando tu te formares, o Jader vai ter que procurar outro técnico de som, porque o segundo tenor já está ocupado. É, o, como o técnico ficou falhando aqui, não deu certo. Obrigado, Vítor, que Deus te abençoe. Valeu, são 15 anos sempre na estrada, a tua família também deve sentir muito a tua falta. E é um ministério muito, muito importante aquele que tu desenvolves, para que as vozes possam chegar às pessoas. E é muito importante. Obrigado, Vítor, por teres vindo e por teres aceitado também o meu desafio. Vamos então para o curto intervalo e voltamos já. TV Novo Tempo, o canal da música, o canal da esperança. Temos que enfrentar a provação e a dor que atormenta, para todos é igual. Mesmo assim, não consigo entender, ao ver que alguém não sofre como eu, me pergunto então, ó Pai. Senhor, eu quero entender o plano teu, tudo aquilo que reservas muito além dos olhos meus. Dentro do meu coração sempre estás, eu tenho confiado em tuas mãos. Mesmo assim, pergunto, ó Pai, Pai, por que, ó Pai, tantas dúvidas vêm a mim, o mistério do existir, pergunto, ó Pai, embora não consiga compreender, em tua mão sempre confiarei. Acredito em ti, ó Pai. Deus sabe quando a oração sincera é. Ele não permite um fardo que eu não possa receber. Ele vê toda a fé que há em mim e sabe que há perguntas mesmo assim. Quero entender, ó Pai, por que, ó Pai, eu enfrento essa provação e a tormenta encobre o sol. Pergunto, ó Pai, pergunto, ó Pai, oh, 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 embora não consiga compreender, em tua mão sempre confiarei, oh, confiarei, acredito em ti, ó Pai. Por que, ó Pai, por
sempre confiarei. Oh, confiarei. Acredito em ti, ó Pai. Embora não consiga compreender, em tua mão sempre confiarei. Oh, confiarei. Acredito em ti, Pai. Estamos de regresso para a terceira e última parte do programa Sexta à Noite. Neste programa temos connosco o Quarteto Arautos do Rei, eles que estão no nosso país, a propósito de alguns programas que fizeram aqui em Portugal. Então, claro, aproveitamos e temos-los aqui connosco neste programa. E já estamos na reta final, mas temos ainda momento para algo bem diferente. Eu já vou falar com o Jader sobre o próximo momento musical, mas eu quero que vocês me digam um bocadinho quem foi a ideia. Foi mesmo do Jader, deste próximo medley de clássicos que vamos ouvir? Como é que surgiu isto? Foi mesmo do Jader, não é? Surgiu da cabeça dele, Jader. Foi mesmo dessa mente brilhante, e não estou a exagerar, que surgiu esta ideia. Que o que é que vai acontecer a seguir agora? Mente brilhante pelos cabelos. Não. Então, é que a gente estava procurando alguma coisa, uma ideia diferente para fazer, e eu me lembrei que a música erudita, a música clássica, ela tem um papel muito importante na construção musical de várias influências, vários estilos, né? Eu digo que todo músico, bom músico, ele tem uma base sólida, erudita, né? Aí eu passei por esse caminho, e outros passaram também. E aí, como eu viajo com eles também, e sempre tem um piano pra gente tocar, embora a gente use pistas, falei, vamos preparar um momento onde a gente possa fazer um trechinho de uma música clássica e fazer um medley com uma música do Arautos do Rei. Então a gente foi fazendo esse jogo, uma música clássica, um Arautos do Rei, e montando esse que a gente chama de medley dos clássicos. E tem sido muito bom apresentar esse momento. Inclusive, nesse momento ao vivo, a gente convida os pais, né, que colocam seus filhos na aula de música, que eles estudem sem desanimar, para que nós tenhamos uma geração de músicos também forte, né, que a gente nunca esqueça da base da educação musical. E podemos fazer exatamente esse apelo, não é? Para quem tem crianças, ou mesmo numa idade até mais avançada, pode estudar música. Porquê é que é tão importante, Jader, enquanto professor de música? Olha, a música tem várias contribuições, mas algumas delas... Quando você estuda música, você aprende a ser uma pessoa disciplinada, porque não tem como trilhar esse caminho de uma maneira assim qualquer, né? Ajuda na concentração, ajuda na disciplina, ajuda na capacidade mental, né, a você trabalhar algumas áreas do cérebro que sem a música você não trabalharia. Então, essas coisas trazem um benefício muito grande. Além da parte cultural, que você, quando você entra no universo da música, você ganha muita coisa, né, muita coisa. Então, é importante. Vamos então ouvir este medley de clássicos aqui com o piano virtuoso de Jader Santos e com os Arautos do Rei. Thank you.
se vou dizer a quem quiser ouvir, levanto minha voz ao céu. O amor maior que nunca hei de compreender, o amor que tudo pode, é o amor de Amém. É sempre incrível este momento em que Jader e os restantes elementos dos Arautos fazem este medley de clássicos lindíssimo para ver e rever várias vezes. Este programa que também está disponível no YouTube e pode partilhar com aquelas pessoas que tenho a certeza que conhece que vão gostar de ouvir. Vamos já para a reta final do programa Sexta à Noite de hoje com os Arautos do Rei. Éder, tu és o elemento que está há menos tempo nos Arautos. Como é que foi quando o teu telefone tocou? Ou não, também nunca chegou a tocar? Tocou sim. Eu estava pastoreando em uma igreja e eu estava fazendo uma visita pastoral e recebi uma ligação do meu presidente falando: Éder, a Novo Tempo entrou em contato comigo e eles querem que você faça um teste para a Voz da Profecia. Meu coração quase que parou na hora, né? E eu não podia falar com ninguém até que as respostas viessem oficialmente. E foram longos dias. O Fernandão diz de 20 dias ali para ele. Eu fiquei uns 20 dias até essa primeira ligação. Aí fui para Novo Tempo também, passar um dia com esses jovens para fazer o teste. Foi um momento muito bom. Eles me ajudaram nesse momento ali de leveza. Gravamos algumas coisas e voltei para casa. E sem saber de resposta alguma, né? Eu lembro que quando eu cheguei em casa, minha esposa: e aí, passou ou não? Eu: não, a gente não recebe a resposta na hora. Isso é um momento para a gente sofrer um pouco mais, né? Pois é. E aí passaram-se mais uns 20 dias até que a ligação oficial também do pastor Toninho, ele me ligou e aí a gente fez uma entrevista, ele, a minha esposa, a gente conversou e assim viemos para o Arautos do Rei. No finalzinho de 2022. Uhum. E como é que é a tua vida familiar? Muitas pessoas colocam esta pergunta, eu também necessariamente teria de fazer. Vocês estão muito tempo fora, mas a verdade é que também não é assim tanto tempo fora quanto as pessoas imaginam. Vocês Sim. têm uma vida familiar ativa, conseguem ter? Claro, claro. Até porque se não fosse, a gente não poderia continuar aqui. Graças a Deus e a visão da administração que cuida do nosso quarteto, eles pensam sempre em ficarmos uma parte do tempo em casa, viajamos. Uma semana, normalmente, ou um pouco menos disso, voltamos para casa, ficamos um tempo com a família, viajamos novamente. Antigamente, pelas dificuldades de locomoção, eles passavam 30 dias, 2 meses na estrada, só que hoje não é mais uma realidade. Então, a gente consegue, quando está em casa, realmente estar ali cuidando da família, aproveitando da presença dos filhos, e a gente tem que administrar bem isso. Mas isso é um acordo entre a família. Uhum. Todos entendem, todos participam do ministério juntos. Éder, vais cantar agora a próxima música, que é o tema principal do vosso mais recente álbum, não é? Sim, sim. Meu primeiro álbum, inclusive, com o Quarteto Arautos do Rei. Sim, que é o Senhor da Vida, não é? Exato. Vamos ouvir, então. Tantas vezes já ouvi do
os teus feitos, teus milagres, a história do teu povo fiel, das tuas curas incontáveis, de como o mar vermelho se abriu, e como foi que o morto ressurgiu, de como o azeite não acabou, e como o leproso se curou. Consigo até imaginar Israel lá no deserto, a nuvem protegendo do sol, e o fogo aquecendo a noite. Eu fico extasiado ao ouvir, e até me emociono em pensar. Mas eu te peço agora, meu bom Pai, venha minha vida transformar. Tu és o Senhor da vida, de tudo. As ondas obedecem teu mandar. Tu és tão poderoso, grandioso. Os ventos te obedecem sem hesitar. Seria muito te pedir em minha vida atuar. Nesse momento vem, Senhor, minha tempestade. Eu quero ter a mesma fé destes homens do passado, saber que tu aqui estás, sempre presente ao meu lado. Preciso te enxergar em meio à dor. Eu quero descansar no teu amor. Se o mundo insistir em te negar, eu quero estar em pé e te adorar. Tu és o Senhor da vida, de tudo. As ondas obedecem teu mandar. Tu és tão poderoso, grandioso. Os ventos te obedecem sem hesitar. Seria muito te pedir em minha vida atuar. Nesse momento vem, Senhor, minha tempestade. Te obedecem sem hesitar. Seria muito te pedir em minha vida atuar. Nesse momento vem, Senhor, minha tempestade. És o Senhor da vida, de tudo, de todos. Vem ser meu Senhor.
Senhor da Vida, este que é o último trabalho do Quarteto Arautos do Rei, precisamente deste ano, 2024, e que pode também encontrar em qualquer plataforma de streaming ou no YouTube. Este e outros temas, claro, deste quarteto, que está já na 30ª formação. São eles os nossos convidados de hoje. Já estamos na reta final deste programa, mas ainda temos tempo a falar com o Fernando, Fernando Santos. Fernando, eu conheci-te agora quando vieste, partilhamos um bocadinho algum tempo numa viagem a solo, só os dois de carro, e eu fiquei muito impressionado com a tua história de vida, porque tu tinhas tudo para não estares aí sentado nessa cadeira neste exato momento, não é? Tinhas tudo contra ti, mas Deus tinha planos diferentes. É muito verdade que os planos de Deus são melhores e maiores, né? Realmente, Ezequiel, não tinha possibilidade humana alguma de estar aqui. Mas aí o Senhor, na sua infinita graça e misericórdia, disse assim: eu vou permitir que você realize seu sonho, pregue para as pessoas e, além do mais, saia de lá transformado. Porque sempre que a gente canta para as pessoas, o impacto que é causado nas pessoas, em nós também acontece. E a tua história de vida acaba também por influenciar as outras pessoas para a mensagem da salvação. Tu tiveste uma infância difícil, mas tu sempre gostaste de cantar, ou seja, a música sempre fazia parte da tua vida. Há sempre. Desde os 3 anos de idade, eu morava no sítio, né? Aí eu pegava um pedaço de madeira e colocava aqui, vamos cantar, né? Para a igreja, né? Era bem distante a nossa igreja. E a gente ia e sempre cantava, e era uma bênção, né? A gente nunca disse não para onde quer que fosse. Era bem distante a igreja. A gente saía à noite para chegar na igreja a tempo. E sempre indo para cantar. E aí, mas nunca imaginei que fosse cantar no Arautos um dia, né? Mas é o que a gente falou, os planos de Deus são melhores. E como é que acontece esse convite? Porque, na verdade, o telefone, no teu caso, não tocou, tu não fizeste nada, ninguém te conhecia, na verdade, não é? Mas um dia esse convite chegou devido a um amigo teu, não é? Sem que tu soubesses. É, de forma inesperada. É que o Senhor foi traçando os planos e eu, de alguma forma, fui parar no colégio interno. Sem premeditar, sem nada, não era plano. Mas aí fui pro colégio, aí comecei a cantar nos grupos do colégio, cantei com o Robson, né, no Vox um tempo. E aí, do nada, o Zé estava saindo do quarteto na época, e aí o meu amigo disse assim: Fernando, vamos mandar um áudio seu para o Ricardo, quem sabe ele escuta e acha interessante. E ele mandou, e eu imaginei assim: nossa, deixa ele enviar, né, mas descrente de que pode acontecer alguma coisa de interessante. Ele enviou o áudio, e depois, uma semana depois, o pastor Toninho me ligou. Eu nem imaginava, em julho de 2015, quando o telefone tocou, ele disse assim: Fernando, aqui é o pastor Toninho, da Novo Tempo. Eu fiquei me perguntando, mas Novo Tempo, isso tem a ver com comunicação, igreja, quarteto, né? E quando ele disse que era para fazer um teste para o Arautos, eu não acreditei. Eu fiquei: meu Senhor. E na minha cabeça eu pensei assim: eu vou reprovar. Mas aí Deus conduziu todas as coisas, a gente fez o teste, e para a honra e glória dele, hoje estamos aqui há 9 anos. E já lá vão 9 anos. Vamos continuar a ouvir-vos agora com o tema Quão Grande És Tu. Escuta.
quanto as aves belas a cantar, se estendo olhado alto da montanha e a fonte além, eu ouço a murmurar. És tu, então minha alma canta-te, Senhor. Quão grande és tu, quão grande és tu. Se penso então que sem poupar teu filho meus pecados todos, pra eu viver a vida que é sem fim. E ao ouvir Jesus em resplendor e glória para levar-me ao lar dos filhos. Quão grande és tu, este que foi o penúltimo tema do Sexta Noite de hoje com os Arautos do Rei. Foi muito bom ter acompanhado a vossa vinda aqui ao nosso país e o vosso ministério. E é importante também, se calhar muitas pessoas lá em casa também não têm noção, o Quarteto Arautos do Rei é um quarteto denominacional, ou seja, está integrado na Igreja Adventista do Sétimo Dia. A igreja esta que tem mais de 20 milhões de membros por todo o mundo, mas a verdade é que em todo o mundo não há nenhum grupo musical tão bem estruturado como aquilo que vocês fazem, em que são profissionais nesta área e dedicam integralmente o vosso tempo a este ministério. Isto é muito importante também perceber que o Ministério dos Arautos do Rei é algo único e que também deve e pode ser inspirado por outros países, e a verdade é que as vossas músicas chegam a todo o mundo. Eu sei que na Coreia do Sul cantam as vossas músicas, nas Filipinas, enfim, está traduzido em muitas línguas, e é também tão bom ver que o português original que vocês cantam é também traduzido e inspira tantas pessoas por todo o mundo, e que Deus continue a abençoar o vosso ministério. Pastor Jader, vamos apenas terminar explicando um pouco o que é que podemos esperar do Quarteto Arautos do Rei para os próximos tempos, o que é que podemos aguardar deste ministério. Então, a cada ano novas ideias chegam, né? Novas necessidades. Com certeza o evangelismo continua, né? Cada ano estamos aí envolvidos em várias campanhas evangelísticas, mas musicalmente estamos aí dentro do guarda-chuva da gravadora Novo Tempo. Mas eu tenho a impressão que vem por aí um trabalho para crianças, que faz tempo que a gente não fez ainda.
E eu tenho a impressão que esse vai ser uma das coisas próximas, mas estamos estruturando ainda. E vamos aguardar. Pastor Jader, foi um gosto também tê-lo aqui connosco no sexta-noite. Prazer imenso. E foi um prazer ter-vos aqui e que Deus vos continue a abençoar e certamente teremos mais oportunidades de próximas vezes que aqui vierem de voltarmos a gravar com novas músicas. Ficamos então por aqui, o programa Sexta-Noite fica então por aqui. Terminamos com o último tema deste programa, Um Pouco Mais. Regressamos a 2008, na altura o diretor musical era Ricardo Martins e compôs esta música também com um ex-integrante do Quarteto Arautos do Rei Fernando Iglesias. É muito bom poder contar com a sua companhia desse lado. Continue na Novo Tempo Portugal. Partilhe este canal com os seus amigos, com os seus familiares. É o 186 da Mail ou também em novotempo.pt. Ficamos por aqui. Até o próximo programa. Um abraço a todos. Uma vez escureceu e o sol se pôs no coração. Eu já não pude suportar, senti saudades do céu que Deus chamou.